E aí, galerinha, chave do canal, beleza? Cruze Mini Trucks na área novamente com mais vídeo para vocês. E olha só o que eu achei em uma lojinha aqui à venda. A novidade aí da Usual Brinquedos, o novo Iveco Tector aí na prancha. Bora conferir em vídeo, a gente vai ver todos os detalhes dele aí. Chave que chave, já se inscreve no canal e deixa o like, ativa o sininho que ajuda demais. Valeu, Força RS! Que saudade que eu tava de um unboxing aqui no canal, né? De novidades, lançamentos. E olha só que bacana. Chegou aqui o novo Iveco Tector aqui na prancha, né? E já deu pra ver que mudou aqui, né? A grafia aqui, o emblema da Iveco, né? Mudou, agora tá diferente um pouco. Não é mais assim, agora tá esse E aqui meio cortado aqui. Ficou legal, né, mano? Ficou diferente. Aqui na ponta da caixa também tem essa mesma escrita aí diferente. O desenho parece que é o mesmo do Iveco Tector. Aqui tem Iveco Tector também. Embaixo tem todas as especificações. Bom, e aqui então está a miniatura que eu achei em uma lojinha aqui, por acaso. Nem sabia que já tinha venda em lojas pelo Brasil. Paguei R$69,90. 70 conto, foi caro aí, mano. Então deixa o like aí, me apoia nessa, que isso aqui não foi barato, não. A gente vai ver em vídeo então como é que é. Qual que é os detalhes? Será que essa plataforma desce, sobe? Eu vou botar um carro em cima pra gente testar se vai ficar legal o tamanho na proporção da escala. Bora nessa. Já vamos abrir a caixa aqui então. Sem dó nem piedade. Caixinha lacradinha. Eu nem olhei ele muito antes de gravar o vídeo, tá? Pra ter a mesma surpresa que vocês aqui. Olhar em vídeo, né? Todos os detalhes dele aí. Já vamos tirando então da caixa. Ele vem com um monte de placa de trânsito, né, mano? Que é uma coisa que não faz sentido. Teria mais sentido vir com o Jeep Renegade, já que a Usual lançou em cima da plataforma, do que placa de trânsito, que não combina muito com guincho, né? Na minha opinião. Não sei o que vocês acham. O que tem a ver bagulho de obra aqui, ó, com pá, tipo, placa aí, ó, de 30 km por hora? Tá, mas daí o guincho, o que tem a ver com isso em obra, mano? O guincho ele serve para Detran, para carregar veículo e tal, né? Mas enfim, opinião minha, não sei se vocês pensam igual. Bora lá. Vamos tirando aqui, ó, as travinhas do meio. É uma crítica positiva, tá bom? Aí, ó, tiramos as travinhas do... Ó, veio um papel aqui, mano. Ah, isso aqui deve ser que segura a parte de cima ali, né? Já vamos tirando aqui, então. Aqui, ó. Aqui saiu o guincho sozinho. E aqui tem as plaquinhas, então, né? As plaquinhas eu acho que nem vou tirar, né, mano? Isso aqui tá preso aqui. Então vem essa plaquinha de 30 km por hora. Vem essa plaquinha de obras aqui também, né? Essa plaquinha de obra aqui, ó, bem legal. Tem essa outra aqui e essa aqui. São plaquinhas azuis, parece aquelas placas lá da Europa, né? Que tem essa cor azul assim também. O cachorro do vizinho não para de encher o saco, velho. Beleza, tá, então. E o fundo aqui, ó, aquele parece aquele assoalho de ônibus, né? O fundo do papelão aqui na parte de trás. Bom, ele vem com essas plaquinhas então aqui, que não tem necessidade de estar tirando. E vem com mais algumas em cima da plataforma. Que não faz muito sentido, né, mano? É meio estranho, meio esquisito vir com plaquinha num guincho. Aqui ele tá com enforca-gato. Eu já vou tirar aqui, destacar esse enforca-gato aqui. Tirando enforca-gato. E aqui tá a plataforma dele, então a gente já tem acesso à plataforma. E ele tem essa fitinha aqui que tá chatinha de tirar. Já existia esse vequinho aqui, toco, né, com o baúzinho. Mas eu nunca comprei. Aqui então tem as plaquinhas, né? Tem o cone aqui de sinalização. Aqui eu vou ter que tirar para ver o que que tem, como é que é por baixo. Olha o jeito que é o cone aí, ó. Cone ele é legalzinho, tradicional, né? Seria legal se fosse laranja e preto. Então ele é azul, é meio esquisitinho. Aqui então tem as plaquinhas, ó. Aquelas placas aí de barrar o trânsito, né? Aí de pro carro não atravessar ali, enfim. Bem legalzinho também, né, mano? Mas são plaquinhas assim. Legal. Isso aqui é mais pra criança tá brincando, né? Então, se você é criança, vai se divertir bastante. Eu sei que tem muita criança que me assiste também. Tenho certeza que vocês vão gostar. Bom, depois de uma enrolação, tá aí o Vequinho Tector. Ele tá com essa cor nova, esse azul bebê aqui. Nunca tinha feito antes, né? Nunca tinha vindo antes, né? No Iveco Tector. A frente que aparentemente não mudou nada. Farol. Aqui o detalhe do pisca, aqui o detalhe do farolzinho. Parece que continua a mesma coisa. Acho que não mudou. Espelho aqui, ó. Rodas. Aqui agora ele vem com esse adesivo 24 horas. Vem com a sirene aqui em cima. Então, perdemos o Maxi Clima. Não vem com o Maxi Clima em cima, ó. Ele vem engatado a sirene no lugar do Maxi Clima.
Não teremos o Maxi Clima aqui, ó. Se alguém queria fazer realista. Mas é guincho, né? Guincho tem a sirene ali. Por baixo, então. Ele é todo simples. Eu não lembro se o meu... Eu acho que eu tinha o de bombeiro, que era assim, né, mano? Verdade, eu acho que o meu de bombeiro era assim, toco. Agora eu tô me recordando. E aqui, então, tem a prancha, a plataforma. E, ó. Dá pra ver que ela mexe, mano. Eu achei que não mexia, velho. Cara, eu achei que não ia mexer essa prancha. Mas será que ela vem? Eu acho que ela só vem até aqui. Ela não... Ó, não, veio sim, mano. Ó, que legal. A prancha mexe aqui, ó, velho, ó. Eu achei que não ia mexer. Eu achei que ela era só encaixada. Com aqueles tec-tec. Que legal, mano. Olha só, ela encaixa aqui no chão, então, né? A ponta dela aqui. Dá pra engatar um carro pra quem é criança e gosta de brincar. E ela tem um pino aqui, ó, mano, ó. Tem um pino aqui, ó. Nunca tinha visto esse pinozinho aqui. Ela vem com esse pino aqui, ó, no meio do chassi. Que encaixa ali, ó. Trava, na verdade, né? Ali, ó. Você trava ali, ó. E ela não escorre. Que legal, né, mano? Ver isso aqui. E o que destaca também é que ela vem com padrão brasileiro de faixa refletiva. Olha só que legal a faixa refletiva. E tá escrito um negócio aqui que eu não consigo ler. Deixa eu focar com a câmera aqui. Não dá pra ler muito bem, não sei. Parece que tá de cabeça pra baixo. Tá escrito alguma coisa aqui, reflex, alguma coisa. Que da hora, né, mano? Veio com faixa refletiva aí no caminhão, velho. Mas se assemelhando, né, aos caminhões da vida real, cada vez estão melhorando mais no detalhamento. Mas isso aí, ó, o caminhão, o chassi normal, mudou aqui o Maxi Clima que veio com a sirene. E agora veio com essa plataforma aqui, então, né. Olha só o jeito que ela é, ela tem aqui, ó, pra botar as rodas do carro, do carrinho. Seria muito bacana se viesse com o carrinho, já que é um guincho, né, mano? Uma pena não ter vindo, ó, até desencaixei aqui já. Bom, já que eu desencaixei, vamos tirar aqui pra olhar. Ó o jeito que é, o jeito que ela funciona aqui embaixo, ela tem esse trilho aqui, né? Que corre aqui, ó. Esse trilho, então, é aqui que corre, então, ó, a plataforma. Ela vai encaixada aqui. Pô, que legal a engenharia que eles fazem no plástico, né? Pra tá tendo essa funcionabilidade. Legal, mano. Olha aí, ó. Tá, então, a plataforma aí, lançamento. Os brinquedos, ó, o chassi. O chassi tradicional não muda nada. Só na parte da plataforma mesmo aqui, ó. Ele já tem todos os engates aqui, ó, de outros implementos. Aí eles reutilizaram aí, reaproveitaram. E agora, onde é que eu encaixo aqui? Que eu me perdi agora, mano. Aí, ó, legal, mano. Facinho de desmontar, quem quer desmontar também pra pintar. Bem legal. Eu tenho aqui duas miniaturas pra testar. Eu tenho aqui uma 1.24 tradicional, tamanho tradicional. Não é Jada, a Jada vocês sabem que é enorme. Tem essa minha Porsche aqui, 1.24, tamanho tradicional, mais realista. Vamos ver como é que fica 1.24 em cima aqui. Não é recomendado, seria 1.32. Pra mim fica um tamanho até que legal, né? Pra quem tem miniatura 1.24, muita gente compra pra botar de enfeite na estante de casa, embaixo da televisão. Eu sei que muita gente que me acompanha faz isso. Pra quem tem miniatura 1.24, até que fica legal, ó, mano, ó. Colocar uma miniatura de carro tradicional em cima do tamanho 1.24. Fica um tamanho bom, o que vocês achou? Legal, né? Claro, não fica muito realista em proporção à cabine. E eu também tenho aqui uma miniatura 1.32 tradicional, tamanho 32 realista tradicional. Vocês sabem que tem muita miniatura 1.32 que é pequenininha, outras maiores. Isso aqui é um tamanho normal. Essa é a BMW Z4. Esse aqui é o tamanho da escala do caminhão. E olha só, o pneu cabe certinho aqui na valeta, né? Fica um pouquinho ainda, porque não é o recomendado. É, fica legal também, ó. Esse aqui combinou mais, né? Tenho certeza que esse aqui, 1.32, combinou mais, ficou mais no tamanho em proporção ao caminhão. Ficou legal, é. 1.32 combina mais, mas se você tiver 1.24, miniatura de carro 1.24 aí, vai combinar também, ó. Vamos ver se ela sobe o carro aqui, mano. Olha, ó, a prancha no chão. Vem com o carro aqui, ó. Parou aqui, subiu, encaixou, segue viagem. Tá, então, o que vocês acharam desse Veco na plataforma aí? Veco Guincho, lançamento, usual, brinquedos. Eu achei legal, bacana, porém o preço é bem salgado, né? A única coisa que eu mudaria, eu trocaria as placas, talvez deixaria as do fundo lá. E botaria um carro aqui em cima, o Jeep Renegade, que a usual lançou de plástico. Até lá na feira da Brin, lá tinha um com
com o Jeep Renegade aqui atrás, mano. Poxa vida, ia ser tão legal se tivesse o Jeep Renegade. Se atualizasse isso, seria bacana demais. Bom, vou nessa então. Até a próxima. É os guri. Iveco Tector lançamento na plataforma aí, azulzinho bebê. Bem legal. Agora não sei o que eu vou fazer com isso aqui em casa, hein? Comprei pra fazer um unboxing. 70 conto. Vocês querem que eu faça alguma coisa? Comenta aí. Vou nessa. Tudo de bom, pessoal. É os guri, tamo junto. Força, irmãos aí do RS. É nóis. Tudo de bom. E aí, Cuso Mini Truck? Tesouro da favela!